Ei, Samuel, vamos fazer o que agora? Pegar bichinhos. Oba! O que você achou aí, Samuel? Formigas. Formiguinhas fazendo aventura em Indiana Jones? É, mas quando elas... Às vezes elas param pra conversar com as outras. O quê? Elas conversam mesmo? Sim. Tá falando o quê? Aí, tu viu que ela para? Continua andando. Quer comer uma folhinha? Elas conversam mesmo. Ela parou pra ver se queria a folha. Não é que elas conversam mesmo? O que você achou aí, Samuel? Um bichinho verde. Que é diferente esse bicho, né? Peguei o bichinho. O que achou aí, Samuel? Lagarto.